Beleza, até pior. Eu apoio o canal Cabo Maribe, a TV comunitária do Brasil. E quero o canal Cabo Maribe na TV digital. Eu apoio o canal Cabo Maribe. Eu curto a TV comunitária do Recife. Eu apoio o canal Capibaribe, meu velho. Eu apoio a TV comunitária do Recife. Eu apoio o canal Capibaribe. E eu quero o canal Capibaribe na TV digital. É nóis na fita.